E aí galera, beleza? Tô aqui hoje com a atualização das minhas congas, tá? E no timbre solo foi uma atualização assim bem sutil, tá? Mas teve bastante, né, timbres a mais aqui. Essa quantidade aqui, ó, tá? A gente reformulou aqui alguma coisa, tá? Ó, né, tudo o timbre atualizado para solo, tá? E os loops, a atualização foi grande, tá? Então vamos aqui na atualiza, né? Ó, é tudo loop novo isso aqui, nenhum tinha antes, tá? Punhei tudo numa chave só. Então, veja bem, né? Ó. Tá? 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 Depende da velocidade, você vem aqui, você clica em cima do loop, tá? Aí você desce aqui, ó. Primeiro clique em Wave Editor, aí você vem aqui embaixo e você vê a velocidade do loop, ó, 160 esse aqui. Então, você vai colocar 160 aqui, né? E, ó, vai sair original, tá? Se você quiser alterar alguma velocidade, você pode fazer uma alteração até de 20 acima ou 20 abaixo, tá? Vai rodar legal, tá? Se a sua música aí que você está produzindo for em 120, por exemplo, você vem aqui, ó, você vai um por um, você acha, ó, 129. Esse de 129 já daria, né? Você vai, ó, 100 também dá, ó. Você pode pegar um de 100 e transformar em 120 ele, ó. Aí depende da música, você vai utilizar um loop diferente. Ó, 120, achei um na velocidade certa, tá? Digamos que a sua música é em 100, aí você vai e busca um em 100, tá? 140, vamos buscar um em 140, e você vai buscar um em 140, né? Ó, aqui, ó, se não tiver um nome aqui, vai estar aqui, ó, a velocidade, ó, 88, ó, um loop em 88, né? Então vamos colocar aqui próximo a 88, a minha música é em 90 e o loop tá em 88, eu vou rodar em 90. Entendeu? Então por isso tem várias velocidades, galera, aqui, ó, né, ó, 160, ó, fica olhando aqui, 165, ó, 143, 136, 100, 140, tá? 88, 70, 95, tá? O que acontece, galera? Essas velocidades, você altera elas de 20 para cima ou 20 para baixo e ele roda legal, tá? Uns 10 para baixo ou 20 para cima, eu acho assim que fica melhor, tá? O que acontece? Um loop em 120, você vai poder pôr ele até em 140, que vai rodar assim legal, não vai alterar a qualidade, tá? Porque tá na melhor qualidade, foi salvado da Wave, tá? E de 120 vai dar para fazer até uns 110, 115, 105, você vai poder alterar. Então, um loop de 120 você transforma em 20 a mais ou 10 a menos na velocidade, tá? Porque ele é um... dá de alterar assim no Kontakt, beleza? Então, foi essa a atualização, tá? E essa atualização você consegue através do meu WhatsApp, que eu vou deixar na descrição, tá? E tem o timbre original, o primeiro, o 1.0, o kit de conga 1.0 que eu deixei, é uma livraria, tá? Esse aqui é o atualização, tá? É uma livraria, atualização. E o de antes, tá? Tá em outro vídeo aí no meu canal, que é sem atualização, daí via Mercado Livre e via depósito também. Esse aqui só via depósito, tá? Porque é uma livraria também, tá? E tô deixando aí o meu WhatsApp na descrição. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, compartilha esse vídeo, e se inscreve no canal, tá? Aí ativa o sininho das notificações para você não perder nenhuma novidade. Beleza, galera? Até a próxima. Fui!